Programa Na Fé pelo Axé. Apoio Cultural, Sociedade Beneficente Cultural Reino de Iemanjá e Oxalá. Leucabe, Liga Espiritualista de Umbanda e Cultos Afro-Brasileiros. Restaurante Esquinão Gourmet. Comida caseira com requinte. Fala família da fé, família do Axé. Estamos começando mais um programa Na Fé pelo Axé, aqui na plataforma de comunicação que é a TV Santa Maria. Gostaria de pedir licença à minha ancestralidade. Amanhã Sambemia, Oxumbomi, Apai Oxalá Mocoxel, que são meus chefes espirituais, aqui no Aie. Ao meu pai, Oxalá Falabi, a mãe Manjão, o Mimaré Sessum, minha madrinha Xuecari e todos os orixás. Para a gente falar sobre espiritualidade, sobre crença, sobre devoção. Hoje, exatamente hoje, neste programa, nós vamos trazer um tema muito importante, que é o preconceito. Mas vamos agradecer os nossos apoiadores cultural, a Sociedade Beneficente Cultural, o Reino de Iemanjá e Oxalá, a Leucabe, Liga Espiritualista de Umbandas e Cultos Afro-Brasileiros, na pessoa de nosso presidente Vitor Galaguer Siqueira, e aquela comidinha caseira, né? O frio tá chegando, não quer sair de casa, liga pro restaurante Esquinão Gourmet, a sua comida caseira na porta da sua casa. Pessoal, eu trouxe um tema hoje aqui, até sobre um fato que aconteceu na cidade esta semana. E na página do Facebook existe o Babalorixá Maico Gomes de Xangô. Eu acompanho ele, eu sigo ele. E ele tem uma campanha que é Cala o Seu Preconceito, Não a Minha Fé. E esse tema a gente vai usar hoje aqui neste programa, né, Pai Ricardo? Olá, minha gente, estamos aí mais uma vez na Fé pelo Axé, falando da nossa espiritualidade, religiosidade, e hoje com essa grande pauta, né, que nós trouxemos aqui no nosso programa, porque é onde envolve a religião, fala da nossa religião afro e descendentes, a gente tem que vir e colocar para você ver o que acontece dentro dos bastidores, muitas vezes, né? Pelo preconceito que a gente tem, existe dentro da nossa religião bastante, como nós estamos falando. Então, hoje a gente vem com essa pauta aí que o pai Maico recém falou, né, do que aconteceu dentro da cidade de Santa Maria com uma casa de religião, né, pai Maico? Exatamente, exatamente. Existe uma casa de religião que a gente viu que pegou fogo esta semana e está tudo dentro do inquérito, sendo investigado, aí tem as fotos dessa casa. A gente não sabe ainda apurações dos fatos, se foi intolerância religiosa, mas pelo que tudo indica, sim, né? Houve uma intolerância, as pessoas não aceitaram a casa de religião e teve lá um desentendimento entre os moradores, os dos proprietários da casa e vizinhos. Alguns vizinhos, e chegou a esse ponto. Eu queria trazer um tema aqui, que isso é muito importante, né? Que é o preconceito, que é a intolerância religiosa, não só dentro do povo de Axé, não só dentro da nossa religião, mas o preconceito, ele existe desde quando o mundo é mundo, né? Existe o preconceito das pessoas por discriminação, por gênero, por opção sexual, existe o preconceito racial,
né, que é o preconceito contra negros, negras. Existe o preconceito discriminativo, que é aquele preconceito que tu discrimina uma pessoa por ela ser pobre, por ela não ter condições financeiras. Existe o preconceito da mãe que cria seus filhos solteiros. Existem vários preconceitos e nós temos que começar a sempre rebater esses preconceitos, porque nós vivemos numa sociedade que ainda não se atualizou nos tempos de hoje, eu acredito. Muitas vezes parece que estamos sofrendo um retrocesso na nossa sociedade em várias formas de preconceito, seja ele preconceito religioso, seja ele preconceito homofóbico, seja ele preconceito racial, feminicídio, e assim vai, né, pai Ricardo? É isso aí, né, pessoal? O preconceito é uma forma muito grande que ainda existe nos tempos atuais, né? Que não deveria, mas existe de muita gente, de muitas pessoas ignorantes em primeiro lugar, né? Porque cada um tem sua crença, cada um tem seu credo, cada um tem sua religião, cada um cultua da sua forma, sua religião, cada um tem seu Deus dentro de si. Então, acredito que nós não deveríamos pensar desta forma. A única forma de adaptar a tudo é amando, amar, né? Amar ao próximo. E não isso acontecer, né? Isso foi um grande cúmulo que aconteceu dentro da cidade de Santa Maria com essa família religiosa. Você veja bem, você ter a sua casa, o seu lar, que é o seu lar também, é a casa de religião, sim, mas também ali é o seu lar, ali é a sua igreja, que abre a porta para tanta gente que precisa de um conselho, né, amigo, de uma, algo espiritual, da forma de amar, da forma de querer bem, da forma de ajudar aquela pessoa. E isso vir a acontecer, nós não estamos livres. Nós que temos casas de religião, que temos terreiros de religião, dentro da cidade de Santa Maria e fora da cidade, ninguém de nós está livre, pessoal. Então, eu acredito que é o momento que a gente tem que nos dar as mãos e ir em busca dos nossos direitos, das nossas conquistas que nós temos dentro da cidade e fora da cidade, né? E acredito que está correndo, né, Pai Maico, também aí, para todos uma campanha, né, para ajudar, né? Eu falei com o Babalorixá essa semana. O pai Andy de Oxum, até estou pronunciando o nome dele, porque tive autorização de passar essas fotos no programa e tive autorização dele. Fiz um convite para ele estar nesse programa, né, para vir gravar esse programa. Ele até tinha aceitado, mas parece que depois teve algumas coisas pessoais que não teve como ele vir. E ele colocou uma nota de repúdio, de indignação, quando isso aconteceu, né? Falando que o irmão de santo dele, César Melo, de Oxalá, né, tinha sofrido essa intolerância religiosa, que seria um vandalismo, né? A casa já tinha sido depredada, roubada, por fim não tinha mais o que prejudicar, acabaram fazendo isso. Se trata de uma casa de religião, né? Ele deixa bem claro na publicação dele, e sabemos de boca de quem foi. Não, eles não estão acusando ninguém, mas eles pedem que tomam as providências cabíveis, e eles pedem também, né, que exista uma atenção redobrada. E eu acredito que deve existir mesmo, pai Ricardo. Atenção redobrada do poder legislativo, do poder municipal. É o mínimo que o poder da nossa cidade, algum órgão público, o conselho, que foi criado um conselho há muito tempo dentro da cidade de Santa Maria. Não sei nas mãos de quem está esse tal de conselho de terreiros, mas é o mínimo, é o momento da liga espiritualista, né? Do Galaguer, do Henrique Paz, tomarem a frente disso, ir em busca disso aí, porque é o momento de mostrar e botar a cara a tapa. É o mínimo que as pessoas têm que fazer pela nossa religião, né? Porque ninguém está livre. Vocês imaginam ser na casa de você, que é Babalorixá, que é cacique de terreira, que é quimbandeiro. Ninguém pode se esconder atrás das cortinas. Ah, eu não vou me meter. Como não? Ou você está junto com o seu irmão, ou você não está, não é, pai Maico? Exatamente. Eu trouxe essa situação para o programa, até como eu comentei com o pai Andy, para expor a discriminação, né? Para expor o preconceito
e para expor se realmente que a gente apura os fatos, se foi uma intolerância religiosa, que isso não pode acontecer. Cada um tem o direito de praticar a sua crença, cada um tem o direito de praticar e cultuar a sua fé, o seu credo religioso. Somos todos cidadãos, pagamos impostos, temos direito de ir e vir, temos direito de entrar e sair. Assim como vocês vão na catedral, assim como vocês vão na Basílica da Medianeira, assim como vocês vão no povo, no, na casa de axé, do povo de terreiro, as portas sempre estão abertas. E toda casa de religião, toda terreira, ela presta uma assistência social à comunidade. Porque muitas vezes isso fica debaixo dos bastidores, não vê? Uhum. Ninguém vê esse lado positivo muitas vezes, né? Mas o decorrer dos anos acaba aquela casa ganhando respeito, ganhando crédito perante sua sociedade, mas sempre tem um para incomodar. E vocês pensem bem, pessoal. Vocês imaginam se tem uma vida lá dentro da casa? Se tem um ser humano, uma criança dentro desta casa? É a vida das pessoas em jogo. É a vida da nossa religião, do nosso sagrado que nós cultuamos. Então a gente tem que botar tudo isso em pauta, porque é um momento merecedor para este tipo de assunto que existe aqui, existe em qualquer lugar, e isso a gente tem certeza. Exatamente. Eu vou pedir para o pessoal da produção aí, o Ademir, passar. Quem quiser ajudar, o pessoal lá tem o banco da Caixa Econômica Federal, né? Vai passar aí na tela agora. E tem o Pix também, com qualquer doação. Qualquer doação, seja um cobertor, seja uma coberta de cama, né, um travesseiro, seja 5 quilos de arroz, seja o que for. Eu acho que nesse momento a gente tem que ser solidário. Tem o Pix, tem o banco também, a Caixa Econômica, isso, tá? Eu gostaria que quem puder contribuir, seja o valor simbólico que for, gente. Vamos ser solidário, vamos ser solidário. Ah, é um terreiro. Não é só um terreiro. São pessoas, são seres humanos, são pessoas que... Imagina você que está nos assistindo. Se do nada você perde tudo que tem, né? Se do nada você perde tudo, perde sua casa, perde seus móveis, você também estaria pedindo uma colaboração, né? Então tem aí o banco, tem as doações. Sabe o que me chamou a atenção essa imagem, pai Ricardo? Olha para você ver. Queimou tudo e o preto velho ficou intacto, preto, né? Velho, eu vi. Pra te ver a força já que tinha, tinha, né? Visto. Pra te ver a força. Parece aquele bazar lá, foi no Rio de Janeiro, que prendeu fogo. Ficou e a pombagira ficou na frente, né? Essa imagem me chamou muito a atenção. Pessoal, deixa eu falar com você que ligou a televisão no canal 19 da NET, está assistindo aí nosso programa Na Fé pelo Axé, está nos assistindo na página no Facebook, no Instagram, canal do YouTube. Está precisando de uma consulta espiritual? Como que está a vida? Como que está o relacionamento no amor? Como que está seu casamento? Como que está a sua saúde? Como está seus negócios? Ligue para a Sociedade Beneficente Cultural ou Reino de Iemanjá Oxalá, marque uma consulta presencial ou à distância, né, ou online, tá? Teremos o maior prazer de atender você. Tem o meu WhatsApp do Pai Ricardo, tem o número do Reino, e fique ligadinho aí no próximo bloco, vamos continuar falando aí sobre esse preconceito e sobre essa situação que aconteceu nessa terreira aqui na cidade de Santa Maria. Fique ligado na Fé pelo Axé. Programa Na Fé pelo Axé. Apoio Cultural, Sociedade Beneficente Cultural Reino de Iemanjá e Oxalá. Leucabe, Liga Espiritualista de Umbanda e Cultos Afro-Brasileiros. Restaurante Esquinão Gourmet. Comida caseira com requinte. Hold on. Hold on. You are not alone.
A SOS Amazônia nasceu com a missão de defender a floresta e toda a sua diversidade biológica. Apoia povos e comunidades tradicionais por meio de 7 projetos e 2 campanhas, alcançando mais de 5 mil famílias nos estados do Acre e Amazonas. Promove os valores da Amazônia, pois acredita que fazer essa conexão é a melhor forma de ajudar o mundo. Fala, família da fé, família do Axé. Voltamos aí com o nosso segundo bloco Na Fé pelo Axé, aqui nessa plataforma de comunicação que é a TV Santa Maria. Agradecemos nossos apoiadores culturais, a Sociedade Beneficente Cultural, o Reino de Emanjá Oxalá, a Liga Espiritualista de Umbanda e Cultos Afros Brasileiros, a Leucab, na sua pessoa, nosso presidente Vitor Gallagher Siqueira, e o restaurante Eis Que Não Gourmet, aquela comida caseira na porta da sua casa. Pessoal, estamos falando sobre preconceito. O preconceito, ele existe, a gente sabe, desde que o mundo é mundo, né? Desde que a civilização é civilização. Mas estamos falando de ter várias formas de preconceito, mas principalmente você que está nos assistindo aí no canal 19, página do Facebook, Instagram, o YouTube. Esta semana, a gente viu nas redes sociais, até vou pedir para passar novamente as fotos, um preconceito muito grande, que pelo que dá, pela manifestação das pessoas que deu para ver na página do Facebook, vai ter uma intolerância, né? Parece que aí nessa comunidade, essa casa aí já existia há 50 anos. E foi montada uma terreira aí, até quem eu entro em contato muito é com o Babalorixá Andy de Oxum, né? E ele me passou que as pessoas, parece que tem um morador daí, alguma coisa assim, que não aceitou, mas ninguém está acusando, veja bem claro, ninguém está acusando que foi devido a isso. Mas, por cargas d'água, de noite, né, prendeu fogo aí nesta casa, essa casa acabou queimando, as obrigações queimando, tudo que tinha dentro da casa foi, bem dizer, perdido, né? Então, houve um ato aí que vai estar sendo investigado, para ver se realmente foi um preconceito, se foi uma intolerância, mas nas redes sociais está como intolerância religiosa. Então a gente trouxe esse tema hoje para cá e passando essas fotos aí para vocês nos acompanhar. Pai Ricardo, o preconceito, ele é bem ruim, né? Ele vem transformando o ódio nas pessoas, né? Tipo, até mas a pessoa tem preconceito, às vezes, até de não aceitar, e é de religião, né? Os próprios de religião têm preconceito com a sua religião, né? Porque eu sempre digo uma coisa dentro da minha casa. Eu sou a pessoa que eu falo bem, porque eu sou de Iemanjá e eu falo mesmo. E as pessoas têm preconceito com si mesmo da sua religião. Muitas vezes se escondem atrás das cortinas e não querem botar sua cara a tapa. Mas agora, com isso que aconteceu, é o momento de você botar sua cara a tapa. De irmãos de fé, irmãos de religião, dar as mãos, ajudar a esse irmão lá que aconteceu tudo isso. Não está livre na sua casa de acontecer também, pessoal. Meus irmãos não estão livres de acontecer com ninguém isso aí que aconteceu. Nós estamos à deriva do mundo, muitas vezes sem, muitas vezes a lei por nós. Porque a lei também não bota e não dá a cara a tapa muitas vezes. A foto é só na hora da alegria, que todo mundo tira foto, é lindo, né? Exatamente. Tirar aquela fotinho na hora da alegria, na hora da festa, na hora do batuque, na hora da quimbanda. E na hora da tristeza que a pessoa precisa, né? Então por isso que eu digo que o preconceito muitas vezes está dentro da nossa religião. Está dentro dos pais, das mães, dos caciques, dos zeladores de religião, porque não botam a sua cara a tapa. Tanto que dentro de Santa Maria, nós, tanto eu quanto o Pai Marco, fomos muito criticados muitas vezes, por nos botar a cara a tapa, por nós fazer a religião, botar a nossa religião na rua, mostrar a nossa religião. Então é isso que é o momento de arregaçar as mangas, cobrar do nosso poder público, cobrar do nosso conselho de terreiros que existe dentro da cidade de Santa Maria, e cobrar do que a gente tem que cobrar. Eu já tinha lido no segundo bloco, mas eu vou ler de novo. Há 3 dias atrás, né, o Babalorixá, que até nós temos autorização dele para estar passando essas fotos, para estar falando sobre esse assunto, conversei com ele, fiz um convite para ele vir até o programa, ele tinha aceitado, mas depois, devido a algum fato lá dele, da família dele, ele não ia conseguir se fazer presente. Ele bota assim: nota de repúdio e indignação.
Hoje sofremos uma forte perca na casa de religião de meu irmão de santo César Melo de Oxalá. De repente, pode ser uma intolerância religiosa ou um vandalismo sobre sua casa, pois já tinha sido ela assaltada, depredada e roubada. Como não tinha mais o que prejudicar, não sabemos quem foi, mas acabou botando fogo, né? Gostaríamos que as autoridades, por que não fizesse pouco caso, pois se trata de uma casa de religião, né? Assim como se fosse numa igreja, um santuário, seja o que for, deveriam de tomar as suas providências, né? Não temos mais para por onde pegar, não saber de quem é, mas peço que aqueles que puderem ajudar de alguma forma, com doação, com material de construção, seja o que for, né? Que ajude com qualquer coisa para a gente poder reerguer, e até mesmo porque perderam tudo ali, né, pessoal daquela casa. Requeremos novamente fé e pedimos atenção redobrada das autoridades competentes, pois somos cidadãos, pagamos impostos e queremos justiça nessa hora. E é um grito de socorro, como religioso que sou do axé todo. Peço ajuda às federações, a quem representam, e peço socorro aos irmãos, ao ver quando podemos ser ou não unidos. Ele teve quase 710 compartilhamentos. Muito bom isso, muito bom, isso é bom. Pessoal, então assim, ó, quem puder ajudar aí, novamente vai passar ali a doação de Pix com qualquer material de construção, com qualquer valor simbólico. Não precisa nem você dizer que foi você que doou, entendeu? Mas abra seu coração, vamos ser aí solidário nessa hora. Também tem pessoas que vivem nessa casa. Essa casa toda tem uma história, né? Era da família desses babalorixá, desse babalorixá que eu falei. Se não me engano, era dos avós dele. Então, vamos ser solidários nessa hora com isso, né? O babalorixá Pai Anjo de Oxum, ele não reside nesta casa. Essa casa, eles abriram um novo terreiro. Estavam fazendo até uma ação social, com distribuição de cesta básica, campanha do agasalho, tudo isso, e acabou acontecendo esse fato aí, né? Que a gente que estão apurando lá, estão apurando os fatos para ver se é intolerância, para ver se é vandalismo, né? Porque a gente não pode deixar isso calado e não podemos deixar esse preconceito chegar. Pessoal, eu queria até falar aqui bem rapidinho com vocês, foi dia 29, foi dia de São Pedro, né, Pai Ricardo? Uhum. São Pedro é Baralodê para nós, né? Baralodê, isso. Baralodê, São Pedro e São Paulo, eles simbolizam quem, Pai Ricardo? Para nós, na verdade, acredito para a maioria dos religiosos, é o Baralodê, né? Que o Baralodê é um orixá que ele fica na parte de fora do terreiro, numa casinha pro lado de fora do terreiro, na frente da casa, a quem cuida o nosso portão, né? A quem zela pela porta da nossa casa, nos cuida, nos guarnece. Digamos, um guarda, um exemplo, né? Ele fica, Baralodê fica pelo lado de fora, que nos guarnece o portão da casa, nos cuida, nos zela, abre nossos caminhos também e tranca os caminhos dos inimigos. Lodê e a Vagã, São Pedro e São Paulo. É, né? Isso aí. Me lembro quando a gente ia na Mãe Sueli, a Mãe Sueli dizia, ó, o São Pedro, o São Paulo aí na frente. É. E aí nós ia lá tirar a água. Pessoal, a gente quer agradecer muito você que nos acompanha, que nos assiste, né? Continue marcando sua consulta no Reino de Iemanjá Oxalá, tanto comigo quanto para Ricardo. A gente não tem patrocinadores para esse programa. É o Reino de Iemanjá Oxalá, é o apoio da Liga, é o apoio do Restaurantes Que Não Gourmet, que coloca esse programa no ar. E eu preciso que você vá lá, faça sua consulta, jogue seu bus, consulte com a Maria Padilha, consulte comigo, na carta, no búzio. Ajuda nós a botar o programa no ar aí, pessoal. Senão vamos ter que parar com o programa, né? Não vamos, não. Mas eu queria deixar essa situação, expor essa situação para vocês, porque a gente não pode ficar calado, né? Tamanho preconceito. Como eu falei, eu acompanho ali o babalorixá Michael de Xangô nas redes sociais. E ele tem uma campanha, cale o seu preconceito, não a minha fé. E isso nós devemos agir, nós devemos usar diante de uma situação dessa, diante do poder público, né? Porque o poder público, ele tem o direito. O Brasil é um país laico. Cabe aos órgãos públicos
e ao poder público, seja municipal, estadual ou federal, amparar todas as crenças e todas as religiões. Porque garanto, se fosse uma igreja lá, que fosse alguém lá, um batuqueiro lá, e brigar dizendo que não queria igreja, vamos reverter essa situação aí, vamos ver o que, que daria, é verdade, né? Sim. Então eu estou defendendo aqui o meu povo, estou defendendo a religião, o povo do axé, o povo de matriz africana, que a gente não pode deixar isso calar. Pessoal, estão se higienizando? Continue lavando suas mãos. A máscara, a nossa está aqui, tá? A minha está aqui, ó. A máscara, né? Vamos usar essa máscara aí. Eu acredito que temos começando a sentir uma ponta de esperança nisso tudo, né, pai Ricardo? Essa situação ir embora. Devagarinho, né? Devagarinho, acredito eu, que até o espiritual está mostrando para nós também, que vem vindo, clareando as coisas devagarinho, vem clareando, né, no ser humano, para nós todos que precisamos, né? Por isso que cada vez mais eu digo, vamos nos agarrar numa fé, vamos nos agarrar num Deus, independente do seu Deus. Em primeiro lugar, tenha humildade, tenha fé naquilo que você for fazer, porque sem fé você não vai conquistar nada. Se você não gosta de uma pessoa, se você não gosta do seu irmão, respeite, tenha o mínimo educação, porque educação é uma coisa que vem de família, como eu digo, né? Então a fé está acima de tudo, né, pessoal? Vamos nos cuidar, nos higienizar e cuidar de todos os familiares. Vacina para todos também, né? Pai Carlos, já se vacinou? Já! 100% já está garantido, né? Tá bom, então. Pessoal, quero pedir nessa hora sagrada, né, que vocês que estão nos assistindo aí, que em nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, que é o Criador do Mundo, Olorum, né, e todos os orixás, abençoe a sua casa, abençoe o seu lar, abençoe a sua família. Abençoe você se está enfermo, necessitado, desempregado, precisando de uma proteção espiritual. Vocês sabem que eu gosto de cantar. E vou cantar para Oxalá aqui um pouquinho, pedindo misericórdia a esse grande pai, pedindo misericórdia a essa grande mãe, que é a regente do ano, e que ela entre dentro da sua casa, do seu lar, do seu estabelecimento, do seu comércio, e traga paz, saúde, felicidade, amor e esperança de dias melhores. Orixá, orê! Orixá, orê, Obeloma, Orixá, orê, Aulaxé, Babá, Orixá, orê, Obeloma, Aulaxé, Orixá, orê, Aulaxé, Orixá, orê, Obeloma, Orixá, orê, Aulaxé, Babá, Orixá, orê, Obeloma. Misericórdia, meu Pai Oxalá, o Senhor que é Pai do mundo, é Pai de todos, continue tendo misericórdia de nós aqui no AIE. Muito obrigado a você e mais uma vez, fique na fé pelo Axé. Programa Na Fé pelo Axé. Apoio Cultural, Sociedade Beneficente Cultural Reino de Iemanjá e Oxalá. Leucabe, Liga Espiritualista de Umbanda e Cultos Afro-Brasileiros. Restaurante Esquinão Gourmet. Comida caseira com requinte.